Fala galera, tudo beleza com vocês? Matheus Sommer aqui na área trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. E hoje, galera, tá trazendo aí um glitch muito foda aí pra vocês de dinheiro infinito, precisando de um amigo, beleza, família? Então vamos lá, galera, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal se não for inscrito e coloca o sininho de notificações aí, beleza? Primeiramente, família, seu amigo vai estar aqui dentro do seu Maze Bank, beleza? E você vai lotar a sua garagem do Maze Bank de Helios, beleza? E vai pegar um LG e vai tunar ele no máximo, beleza? Tunando ele no máximo, você vai colocar ele na segunda vaga, na sexta vaga, desculpa. Agora você vai entrar dentro do seu carro aqui com seu amigo. Eu tô com o meu mano Diogo, manda um salve, Diogo. Então vamos lá, vai abrir o celular, galera, vai vir aqui a internet, você vai acelerar o carro e vai abrir a internet. Tem hora que vai acontecer isso, não aconteceu agora, que eu vou pra fora. Então vamos voltar lá pra garagem. É normal isso acontecer, beleza, família? Tem hora que você vai tentar e não vai dar certo. Então vamos voltar pra lá. Ok, família, estamos voltando aqui, então vamos lá. Abrir o celular, deixa em cima da internet. Acelerou, ó, vamos montar aqui. Ele vai montar. Ó, em cima da internet, ó. Acelerou, aperta para entrar na internet e aperta Start. Start, você vai vir aqui, ó, PlayStation Network. Viu que não deu certo, deu desconto em arte, mais em abril, não deu certo. Vamos de novo, internet, acelerou, abriu, aperta Start, PlayStation Store, não deu certo, vamos de novo. É normal isso acontecer, beleza, família? Ó, acelerou, aperta o X, aperta Start e vai em PlayStation, não deu certo, vamos de novo, galera. Não vai ter corte esse vídeo, beleza? Opa, não vai ter corte, então vamos lá. Internet, acelerou, ó, aperta Start, PlayStation, não deu certo. Vamos de novo, galera, pra vocês verem que, opa, pra vocês verem como que é, ó, acelerou, apertou Start, PlayStation Network, o Mandrakema entrou aí, galera. Ó, galera, ó, vai deixar em cima da internet. Acelerou o carro, aperta para entrar na internet, aperta Start. Não deu certo ainda. É normal, família. Depois aí não acontece mais isso. Galera, voltei. Ó, apareceu essa mensagem. PlayStation Network Store estão disponíveis no momento. Agora é o seguinte, família. Você vai apertar o bolinha e o triângulo para sair do carro. Essa parte tem que ser muito rápida, ó. Apertei bolinha, triângulo para sair do carro. Beleza. Você vai ver que seu amigo vai sair invisível. Isso quer dizer que o glitch deu certo, família. Você vai vir aqui e mudar de veículo. Você vai pegar o seu personalizado e vai substituir pelo do lado. Ó lá. Vai acontecer isso, trocou de lugar. E agora, galera, o que você vai fazer? Você vai vir no seu celular, vai vir aqui na Legendary Max Part, bati o pé, galera, e vai comprar o LG, beleza? Ele é grátis, compra qualquer cor aí e vai colocar em cima, galera, aqui, ó. Vai contar 6, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai colocar em cima. Olha lá, coloquei em cima. Agora é só esperar chegar, galera. Quando chegar, eu volto. Cortou o vídeo, Matheus? Cortei. Fazendo glitch de dinheiro infinito. Esse glitch aí tá pegando, mano? Tá. Acabei de ver no canal do Umbrinho. Hã? É difícil fazer ele? Eu vi pelo... Acabei de ver aqui pelo Dago Games. Não, mano. Fácil. Não é difícil, não. Opa! Quando eu sair aí, você fecha a porta. Esqueci. Peraí, mano, fica quieto aí que vai começar. Ô, fecha a party, João, pra ninguém entrar mais, João. Escutou aí, Matheus? Não tem como fechar a party, mano, tô gravando. E eu não sou proprietário da party. Calma aí. Ô Matheus, se tiver como deixar o meu canal na descrição do vídeo aí. Aham, beleza. Eu te mando lá o link do canal. Ok. Vamos, chega logo, carro, vai. Era só ter trocado de sessão, ó. O Diogo. Você tem esse prédio aqui, Diogo? Não, tô na foto. Galera, então, chegou o glitch, o carro, galera, o que você vai fazer aqui, galera? Vocês vai vir aqui, ó, e vai lá entrar na oficina, beleza? Vamos entrando na oficina. Galera, chegando aqui, vamos voltar pra lá e vamos ver a mágica acontecer. Vamos lá então, ó. Galera, preste atenção, hein? Presta atenção, hein? Olha isso, família. O glitch deu certo, molecada. Mas calma, não terminou ainda, família. Você vai montar no carro e vai trocar a placa dele, beleza? Vamos lá trocar a placa. Galera, lembra, esse carro não tá tunado no máximo. Não sei quanto que ele tá valendo, beleza? Então vamos aqui, ó. Ó. Placas. Suporte, vamos mudar aqui a placa. Beleza, troquei, vamos ver quanto que tá valendo. Mas calma aí, eu tenho que ir lá pra executivo número 3. Galera, vocês lembram que tava aparecendo... Ó, fica vendo, eu vou mostrar pra vocês aqui no pontinho azul. Ó. Aí, galera, ó, 2 personalizados. Vou vender um, galera, vou mostrando lá pra vocês e vender. Então, galera, se você gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo, beleza? Vou estar deixando o canal do Mandrake aí na descrição do vídeo, se vocês puderem dar uma passada lá e se inscrever no canal do Mano. O Mano é foda, beleza? Tamo junto, família. Aquele grande abraço. Valeu. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Fui.